Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Hoje é domingo, vamos começar mais um vlog na cozinha. Com Isabela Ruth cortando a verdura. Nós estávamos aqui de boa na lagoa. Não, na lagoa não, na cozinha. Ralando alho e noz moscada. Sem sabermos o sabor da noz moscada. Agora a Belinha vai provar. Vai, Belinha, prova. Tá junto com o alho. Pouquinho, Belinha, que eu já provei, eu sei que sabor tem. Tá junto com alho. Vai, noz moscada. Delícia. Não, você provou não. Eu não sabia que nós moscada tem saborzinho de quê? De pimenta. É, vamos fazer frango cozido, que vai ser um dos temperinhos. Aí vai ter cebola, que tem alho e noz moscada. A gente ralou aqui, a Belinha ralou aqui nesse raladorzinho. E agora é só preparar. Colocar uma verdura, tomate, batata e o frango é cozido. Pimentinha de cheiro. Ah, tem o que aqui? Pimentinha de cheiro. Pimentinha de cheiro e também tem pimentão. Tem? Tem não. A gente já compra o frango cortado, ó, é frango normal mesmo. Aí eu vou só lavar ele e já vou separar uma parte que eu não vou cozinhar hoje e a outra parte que vamos fazer pro almoço. Olha só que frango lindo. Bem temperadinho. Quem gosta aí de frango bem temperado? A gente ama frango bem temperadinho. Às vezes não tem, né? Aí a gente faz com o que tem. Mas assim, eu amo fazer o franguinho com bem assim, com bastante tempero, com a cozinha, né? O meu açafrão acabou, aquele amarelinho, né? Mas tá bem lindinho. Agora é só colocar para cozinhar e fazer o arroz. Thank you.
Eu tava aqui arrumando o armário, limpando. Claro. Vou já limpar a geladeira também. Hoje é dia 31 do mês, né? Terminando. Orando pra que o mês vire logo, pra que o salário chegue, pra que as compras cheguem, né? Mas eu sempre fico, quando as coisas começam a apertar assim, né, final do mês, eu sempre lembro que a gente vive pela fé, né? Porque algum tempo atrás, alguns meses atrás, a gente não tinha salário pra esperar. E Deus nunca deixou faltar, né? E agora, a gente aperta um pouquinho, aí o salário chega, graças a Deus. É, a gente mostrou nos últimos dias, né, que nós compramos a nossa TV à vista. Mas na vida de quem vive milagre, nós vivemos um milagre por dia, né? Nós só tínhamos aquele valor. E se nós mexêssemos no valor, nós não iríamos comprar a TV à vista, né? E como nós já tínhamos feito vários sacrifícios, né? Juntamos. Então a gente sabia que ia apertar um pouquinho. A gente tinha ciência disso, que se a gente comprasse a TV, ia apertar o final do mês, né? Uma semana depois da compra da TV. A gente não ia conseguir fazer compras, né, até começar o mês. E a vida é assim, a gente precisa decidir. Se você quer uma coisa, quase sempre você vai ter que renunciar a outras coisas. Não é fácil a vida, não é fácil, não pense que é fácil. Às vezes você assiste um vídeo de alguém e você pensa que a vida da pessoa é só esses minutos aqui do vídeo, né? Mas assim, é só um pouquinho que a gente compartilha, que a gente se alegra em compartilhar. E aqui no nosso canal você não vê só momentos bons. Tem momentos que as coisas não estão tão legais, mas não deixam de ser momentos que nós vivemos com alegria e com gratidão. Eu comecei o vlog no sábado. Foi no sábado. Eu nem vou lembrar, porque eu começo a gravar e vai gravando. Na verdade, eu ia começar no sábado. Eu comecei gravando, que a gente foi louvar na igreja, eu e o Berg. Só que o meu celular, ele ficou muito cheio de vídeos da TV ainda, da compra da TV. E eu não tinha apagado. Como juntou muito, meu celular travou. E pra que eu conseguisse usar, eu precisei apagar tudo. Então eu perdi os vídeos que eu já tinha editado, que era pra eu ter apagado logo, e eu não apaguei. E também tive que apagar os vídeos que a gente foi na igreja e eu tinha gravado um pouquinho. Uma pessoa gravou eu cantando e eu tinha esse vídeo que eu ia compartilhar no vlog. Mas eu coloquei lá no Instagram, pedacinho do louvor, que a gente louvou, eu cantei e o Berg tocou. E no Facebook também tem uma parte da pregação, que foi uma bênção, pela misericórdia de Deus. Compartilhamos ali o nosso testemunho. E é isso, vou finalizar por aqui, ainda vou fazer aqui algumas coisas. Hoje eu lavei roupa, dei uma organizada na casa. Não gravei muito hoje, porque tava tudo assim, sob controle, então não tinha muito o que gravar. Segunda-feira, né? Mas a gente se vê por aqui nos próximos vlogs com boas notícias. Se Deus quiser, o mês começa, né? As coisas vão melhorando. Todo final de mês é assim mesmo, mas o Senhor, ele está conosco em todos os momentos. E hoje faz 5 anos o nosso apartamento. Hoje faz 5 anos que a gente assinou os documentos, que a gente foi lá na caixa assinar os documentos. Então é um dia muito alegrado pra nós. É um dia que o Senhor, né, bateu o martelo e disse, recebe que é teu. Por um erro, nós abrimos mão e pela misericórdia de Deus, o Senhor nos deu de volta, né? Nos abençoou novamente. Estamos aqui para glorificar o nome do Senhor. Tudo que acontece, Deus tem um propósito. Nada acontece por acaso na nossa vida. E é isso. Se você está passando pela prova, passe pela prova dando glória a Deus. No tempo certo, o Senhor vai te aprovar e você vai ser abençoada em nome de Jesus. Se alegre. Alegre o teu coração, independente se o armário tá cheio ou se o armário tá vazio. Se alegra no Senhor. Eu gosto de compartilhar momentos assim, porque eu sei que você também passa por isso. Então,
Eu quero aqui te fortalecer. Eu sei que não é fácil às vezes, né? Ontem a janta foi o biscoitinho que começou dando errado. E eu comecei a gravar. No final não gravei mais, mas deu certo. A receita deu certo. Faz aí na tua casa. Eu só tinha aqui em casa aquela... Como é? Polvilho azedo. Tinha polvilho azedo, tinha óleo. Então foi o que a gente jantou ontem. Glória a Deus. Em tudo, dai graças. Esses momentos, eles nos aperfeiçoam. Nos ajudam. É bom comer uma comida gostosa. É bom comer uma pizza, um bolo. É bom. Mas esses momentos também são preciosos. Porque é nesses momentos que o Senhor nos prova. Quero ver se ela vai reclamar. Quero ver se ela vai murmurar. Ah, ela agradeceu. Ela comeu alegre. Eu vou abençoar. É assim que o Senhor nos prova. Cuida. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau.